Livro 4 das Penalidades em Geral, título 1 das Restrições, artigo 279. A empresa que transgredir as normas deste regulamento, além de outras sanções previstas, sujeitar-se-á às seguintes restrições: Inciso 1: suspensão de empréstimos e financiamentos por instituições financeiras oficiais. 2. Revisão de incentivo fiscal de tratamento tributário especial. 3. Inabilitação para licitar e contratar com qualquer órgão ou entidade da administração pública, direta ou indireta, federal, estadual, do Distrito Federal ou Municipal. 4. Interdição para o exercício do comércio, se for sociedade mercantil ou comerciante individual. 5. Desqualificação para impetrar concordata. E 6. Cassação de autorização para funcionar no país, quando for o caso. Artigo 280. A empresa em débito para com a Seguridade Social não pode, inciso 1, distribuir bonificação ou dividendo a acionista. E 2. Dar ou atribuir cota ou participação nos lucros a sócio cotista, diretor ou outro membro de órgão dirigente, fiscal ou consultivo, ainda que a título de adiantamento. Título 2. Das infrações e das penalidades. Capítulo 1. Dos crimes. Artigo 281 revogado. Capítulo 2. Da apreensão de documentos. Artigo 282. A seguridade social, por meio de seus órgãos competentes, promoverá a apreensão de comprovantes de arrecadação e de pagamento de benefícios, bem como de quaisquer documentos pertinentes, inclusive contábeis, mediante diante lavratura do competente termo, com a finalidade de apurar administrativamente a ocorrência dos crimes previstos em lei. Parágrafo único. O Instituto Nacional do Seguro Social e a Secretaria da Receita Federal estabeleceram normas específicas para: 1. apreensão de comprovantes e demais documentos; 2. apuração administrativa da ocorrência de crimes. 3. Devolução de comprovantes e demais documentos. 4. Instrução do processo administrativo de apuração. 5. Encaminhamento do resultado da apuração referida no inciso 4 à autoridade competente. E 6. Acompanhamento de processo judicial. Capítulo 3. Das infrações. Artigo 283. Por infração a qualquer dispositivo das leis 8212 e 8213, ambas de 1991, e 10666 de 8 de maio de 2003, para a qual não haja penalidade expressamente cominada neste regulamento, fica o responsável sujeito a multa variável

a, linha a deixar a empresa de preparar folha de pagamento das remunerações pagas, devidas ou creditadas a todos os segurados a seu serviço, de acordo com este regulamento e com os demais padrões e normas estabelecidos pelo Instituto Nacional do Seguro Social b. Deixar a empresa de se matricular no Instituto Nacional do Seguro Social dentro de 30 dias contados da data do início de suas atividades, quando não sujeita a inscrição no Cadastro Nacional da Pessoa Jurídica. C. Deixar a empresa de descontar da remuneração paga aos segurados a seu serviço importância proveniente de dívida ou responsabilidade por eles contraída junto à Seguridade Social, relativa a benefícios pagos indevidamente. D. De deixar a empresa de matricular no Instituto Nacional do Seguro Social obra de construção civil de sua propriedade ou executada sob sua responsabilidade, no prazo de 30 dias do início das respectivas atividades. É deixar o titular de cartório de registro civil de pessoas naturais de comunicar ao Instituto Nacional do Seguro Social, até o dia 10 de cada mês, a ocorrência ou a não ocorrência de óbitos, no mês imediatamente anterior, bem como enviar informações inexatas, conforme o disposto no artigo 228 f deixar o dirigente dos órgãos municipais competentes de prestar ao Instituto Nacional do Seguro Social as informações concernentes aos avarás, habite-se ou documento equivalente relativos à construção civil na forma do artigo 226 e g deixar a empresa de efetuar os descontos das contribuições devidas pelos segurados a seu serviço, h, deixar a empresa de elaborar e manter atualizado o perfil proficiográfico, abrangendo as atividades desenvolvidas pelo trabalhador e de fornecer a este, quando dá rescisão do contrato de trabalho, cópia autêntica deste documento. E inciso 2. A partir de R$ 6.361,73 nas seguintes infrações: alínea A. Deixar a empresa de lançar mensalmente em títulos próprios de sua contabilidade, de forma discriminada, os fatos geradores de todas as contribuições, o montante das quantias descontadas, as contribuições da empresa e os totais recolhidos. B. Deixar a empresa de apresentar ao Instituto Nacional do Seguro Social e à Secretaria da Receita Federal os documentos que contenham as informações cadastrais, financeiras e contábeis de interesse dos mesmos, na forma por eles estabelecida, ou os esclarecimentos necessários à fiscalização. C) Deixar o servidor ou serventuário da Justiça ou o titular de serventia extrajudicial de exigir documento comprobatório de inexistência de débito, quando dá contratação com o poder público ou no recebimento de benefício ou de incentivo fiscal ou creditício d. deixar o servidor ou serventuário da justiça ou o titular de serventia extrajudicial de exigir o documento comprobatório de inexistência de débito quando da alienação ou oneração a qualquer título de bem imóvel ou direito a ele relativo. É deixar o servidor ou serventuário da justiça ou o titular de serventia extrajudicial de exigir a apresentação do documento comprobatório de inexistência de débito na alienação ou oneração a qualquer título de bem móvel incorporado ao ativo permanente da empresa, de valor superior a R$ 15.904,18. F. Deixar o servidor ou serventuário da Justiça ou o titular de serventia extrajudicial de exigir documento comprobatório de inexistência de débito no registro ou arquivamento, no órgão próprio de ato relativo à baixa ou redução de capital de firma individual, redução de capital social, cisão total ou parcial, Transformação ou extinção de entidade ou sociedade comercial ou civil. E transferência de controle de cotas de sociedades de responsabilidade limitada. G. Deixar o servidor ou serventuário da Justiça ou o titular de serventia extrajudicial de exigir documento comprobatório de inexistência de débito do proprietário, pessoa física ou jurídica, de obra de construção civil, quando da averbação de obra no registro de imóveis h deixar o servidor ou serventuário da justiça ou o titular de serventia extrajudicial de exigir documento comprobatório de inexistência de débito do incorporador quando da averbação de obra no registro de imóveis independentemente do documento apresentado por ocasião da inscrição do memorial de incorporação e deixar o dirigente da entidade da administração pública direta ou indireta de consignar as dotações necessárias ao pagamento das contribuições devidas à seguridade social, de modo a assegurar a sua regular liquidação dentro do exercício. J. Deixar a empresa, o servidor de órgão público da administração direta e indireta, o segurado da previdência social, o serventuário da justiça ou o titular de serventia extrajudicial, o síndico ou seu representante, o comissário ou o liquidante de empresa em liquidação judicial ou extrajudicial, de exibir os documentos e livros relacionados com as condições Contribuições previstas neste regulamento ou apresentá-los sem atender às formalidades legais exigidas ou contendo informação diversa da realidade ou ainda com omissão de informação verdadeira. L. Deixar a entidade promotora do espetáculo desportivo de efetuar o desconto da contribuição prevista no parágrafo 1 do artigo 205. M. Deixar a empresa ou entidade de reter e recolher a contribuição prevista no parágrafo 3 do artigo 205. N. Deixar a empresa de manter laudo técnico atualizado com referência aos agentes nocivos existentes no ambiente de trabalho de seus trabalhadores ou emitir documento de comprovação de efetiva exposição em desacordo com o respectivo laudo. E o revogada. Parágrafo 1 considera-se dirigente para os fins do disposto neste capítulo aquele que tenha competência funcional para decidir a prática ou não do ato que constitua infração à legislação da seguridade social. Segundo, a falta de inscrição do segurado sujeita o responsável à multa de R$ 1.254,89 por segurado não inscrito. Terceiro, as demais infrações a dispositivos da legislação, para as quais não haja penalidade expressamente cominada, sujeitam o infrator à multa de R$ 636,17. Artigo 284. A infração ao disposto no inciso 4 do caput do artigo 225 sujeitará o responsável às seguintes penalidades administrativas. Inciso 1. Valor equivalente a um multiplicador sobre o valor mínimo previsto no caput do artigo 283, em função do número de segurados, pela não apresentação da guia de recolhimento do fundo de garantia do tempo de serviço e informações à previdência social, independentemente do recolhimento da contribuição, conforme quadro abaixo. Quadro Inciso 2. 100% do valor devido relativo à contribuição não declarada, limitada aos valores previstos no inciso 1, um, pela apresentação da guia de recolhimento do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço e informações à Previdência Social com dados não correspondentes aos fatos geradores, seja em relação às bases de cálculo, seja em relação às informações que Alterem o valor das contribuições ou do valor que seria devido se não houvesse isenção ou substituição, quando se tratar de infração cometida por pessoa jurídica de direito privado beneficente de assistência social em gozo de isenção das contribuições previdenciárias, ou por empresa cujas contribuições incidentes sobre os respectivos fatos gerais. Tenham sido substituídas por outras e inciso 3, 5% do valor mínimo previsto no caput do artigo 283 por campo com informações inexatas, incompletas ou omissas, limitada aos valores previstos no inciso 1, pela apresentação da guia de recolhimento do fundo de garantia do tempo de serviço e informações à previdência social com erro de preenchimento nos dados não relacionados aos fatos geradores. Parágrafo 1. A multa de que trata o inciso 1, a partir do mês seguinte àquele em que o documento deveria ter sido entregue, sofrerá acréscimo de 5% por mês calendário ou fração. Segundo, o valor mínimo a que se refere o inciso 1 será o vigente na data da lavratura do auto de infração. Artigo 285. A infração ao disposto no artigo 280 sujeita o responsável à multa de 50% das quantias que tiverem sido pagas ou creditadas a partir da data do evento. Artigo 286. A infração ao disposto no artigo 336 sujeita o responsável à multa variável entre os limites mínimo e máximo do salário de contribuição, por acidente que tenha deixado de comunicar nesse prazo. Parágrafo 1. Em caso de morte, a comunicação a que se refere este artigo deverá ser efetuada de imediato à autoridade competente. Segundo, a multa será elevada em duas vezes o seu valor a cada reincidência. Terceiro, a multa será aplicada no seu grau mínimo na ocorrência da primeira comunicação feita fora do prazo estabelecido neste artigo ou não comunicada. Observado o disposto nos artigos 290 a 292. Artigo 287. Pelo descumprimento das obrigações contidas nos incisos 5 e 6 do caput do artigo 225 e verificado ou disposto no inciso 3 do caput do artigo 266, será aplicada a multa de R$ 99,74 a R$ 9.974,34 para cada competência em que tenha havido a irregularidade. Parágrafo único. O descumprimento das disposições constantes do artigo 227 e dos incisos 5 e 6 do caput do artigo 257 sujeitará a instituição financeira a multa de

Artigo 288. O descumprimento do disposto nos parágrafos 19 e 20 do artigo 225 sujeitará o infrator à multa de, inciso 1, R$ 173,00 a R$ 1.730,00, no caso do parágrafo 19 e 2, R$ 345,00 a R$ 3.450,00, no caso do parágrafo 20. Artigo 289. O dirigente de órgão ou entidade da administração federal, estadual, do Distrito Federal ou municipal responde pessoalmente pela multa aplicada por infração a dispositivos deste regulamento, sendo obrigatório o respectivo desconto em folha de pagamento, mediante requisição dos órgãos competentes e a partir do primeiro pagamento. Que se seguir a requisição. Parágrafo único. Ao disposto neste artigo não se aplica a multa de que trata o inciso 3 do artigo 239. Capítulo 4. Das circunstâncias agravantes da penalidade. Artigo 290. Constituem circunstâncias agravantes da infração, das quais dependerá a gradação da multa ter o infrator, inciso 1. Tentado subornar servidor dos órgãos competentes. 2. Agido com dolo, fraude ou má-fé. 3. Desacatado, no ato da ação fiscal, o agente da fiscalização. 4. Obstado à ação da fiscalização. Ou 5. Incorrido em reincidência. Parágrafo único caracteriza a reincidência à prática de nova infração a dispositivo da legislação por uma mesma pessoa ou por seu sucessor, dentro de cinco anos da data em que se tornar irrecorrível administrativamente a decisão condenatória, da data do pagamento ou da data em que se configurou a revelia, referentes à autuação anterior. Capítulo 5 revogado. Capítulo 6. Da gradação das multas. Artigo 292. As multas serão aplicadas da seguinte forma: Inciso 1. Um, na ausência de agravantes, serão aplicadas nos valores mínimos estabelecidos nos incisos 1 um e 2 e no parágrafo 3º do artigo 283 e nos artigos 286 e 288, conforme o caso. 2. As agravantes dos incisos 1 um e 2 do artigo 290 elevam a multa em 3 vezes. 3. As agravantes dos incisos 3 e 4 do artigo 290 elevam a multa em duas vezes. 4. A agravante do inciso 5 do artigo 290 eleva a multa em três vezes a cada reincidência no mesmo tipo de infração e em duas vezes em caso de reincidência em infrações diferentes, observados os valores máximos estabelecidos no caput dos artigos 283 e 286, conforme o caso. E. 5. Revogado. Parágrafo Único. Na aplicação da multa a que se refere o artigo 288, aplicar-se-á apenas as agravantes referidas nos incisos 3 a 5 do artigo 290, as quais elevam a multa em duas vezes. Artigo 293. Constatada a ocorrência de infração a dispositivo deste regulamento, será lavrado auto de infração com discriminação clara e precisa da infração e das circunstâncias em que foi praticada, contendo o dispositivo legal infringido, a penalidade aplicada e os critérios de gradação, e indicando o local, dia e hora de sua lavratura. Observadas as normas fixadas pelos órgãos competentes. Parágrafo 1. Recebido o auto de infração, o autuado terá o prazo de 30 dias, a contar da ciência, para efetuar o pagamento da multa de ofício com redução de 50% ou impugnar a autuação. Segundo, impugnada a autuação, o autuado, após a ciência da decisão de primeira instância, poderá efetuar o pagamento da multa de ofício com redução de 25% até a data limite para interposição de recurso. Terceiro. O recolhimento do valor da multa com redução implica renúncia ao direito de impugnar ou de recorrer. Quarto. Apresentada a impugnação, o processo será submetido à autoridade competente que decidirá sobre a autuação, cabendo recurso na forma da subseção 2 da seção 2 do capítulo único do título 1 um do livro 5 deste regulamento.